Um homem de 26 anos, que para a justiça não poderia estar em liberdade, ele foi preso pela Polícia Militar. A prisão aconteceu no distrito de Baguari, na zona rural de Valadares. Em desfavor do foragido, já existia um mandado de prisão em aberto. Ele estava na rua, onde foi abordado pela Polícia Militar e encaminhado, então, à Delegacia de Polícia Civil. É mais uma coisa, eu falava da pensão ali, é mais um detalhe, né? Quem está devendo a justiça tem que sempre manter os honorários do advogado em dia, né? Às vezes paga uma, duas, Lamonier, e não volta para pagar o advogado, aí o trem tá correndo lá, ó. Ó, você vai lá, paga direitinho, conversa com o doutor, fala, doutor, dá sempre uma olhada nessas páginas aí. Se tiver alguma coisa em aberto, você vai lá e revoga esse mandado de prisão para mim aí. Pessoa esquece de fazer isso, tá ali tranquilo na rua, chega o policial, ué, fulano, tá aberto aqui no sistema, aí tem que levar, tem que levar.